Boa noite, pessoal. Boa noite a vocês que estão aqui com a gente até agora. Nessa hora, a mesa anterior se estendeu um pouco, mas essas dinâmicas, né, de eventos presenciais, ainda bem que tem isso, né, que a gente pode adiantar, atrasar, etc. E agora a gente dá início, então, à conferência, à segunda conferência, né, do evento. Nessa noite, com duas convidadas, duas queridas convidadas, né, uma desde o Peru, a outra desde a Colômbia. Luiz Elvira Belaunde, professora da Universidade Nacional Maior de São Marcos, em Lima, Peru, e Valentina Nieto Moreno, que é pós-doutoranda na Universidade Federal de Santa Catarina. Eu agradeço imensamente a participação de vocês e por vocês terem aceitado o nosso convite, né, e espero que a gente se veja com mais frequência. Então, agora, eu passo a palavra a vocês. Então, boa noite. Eu queria agradecer aos organizadores, em particular a Indira, quando ela me convidou para falar das relações entre concepções do corpo das mulheres amazônicas com o clima. Aí eu disse que nos últimos 2 anos eu estava trabalhando isso com a Valentina. E então eu agradeço muito porque agora estou aqui com a Valentina sentada. E bom, nós duas conduzimos trabalho de campo com povos vizinhos. Vizinhos e, na verdade, povos inimigos. São povos da região do Putumayo-Caquetá. Do Putumayo-Caquetá. Aí vemos o mapa, essa região do Putumayo-Caquetá, que é a fronteira entre o Peru e Colômbia. Não? Eu fiz meu doutorado com o povo Aidopan, que agora se chama Siecopan, mudou o nome, e a Valentina com o Murui, que também é conhecido como Witoto. Então, o que nós vamos fazer agora é trazer um diálogo entre esses povos, porque eu, durante muito tempo, como talvez vários de vocês já sabem, eu me dediquei a tentar entender as práticas da reclusão menstrual, que eu mesma tive que obedecer quando eu trabalhava com o Siecopan. E, bom, depois de muitos anos, porque, na verdade, esse trabalho de campo foi feito há 35 anos, há muito tempo já, mas depois de muitos anos, quando eu estava com Valentina na Universidade Nacional de Colômbia, em Letícia, conduzimos trabalho de campo juntas e encontramos entre as mulheres do povo Murui muitas ressonâncias e também algumas diferenças. Então, agora eu vou passar a palavra para a Valentina, para ela se apresentar e também apresentar o povo Murui, que é o povo que nós vamos concentrar na etnografia hoje e que ela conhece muito bem. Obrigada, Luísa. Eu também me sumo ao agradecimento à Indira, né, pelo convite e ao evento. Eu faz 20 anos que eu ando pelas trilhas do povo Murui, um povo conhecido também como Witoto. É um povo que tem como território tradicional, original, o interflúvio dos rios Putumayo e Caquetá, na fronteira entre Colômbia e Peru. Estes grupos se autorreconhecem como gente de centro, junto com esses outros 8 povos, né, os Ocaina, os Nonuya, os Bora, os Miranha, Muinane, Resígaro e Andoque. Né, apesar que eles falam línguas diferentes, algumas relacionadas, são povos que compartilham alguns traços, né, culturais, organização social, e, principalmente, eles fazem bailes cerimoniais entre eles, e, principalmente, o uso de substâncias, a coca, o mambe, né, que é o pó de coca misturado com cinza de yarumo, o tabaco lambido, né, um tabaco que se chama ambio, digamos, isso diferencia eles dos vizinhos, os povos do sul, seria os povos ticuna, que eles usam o tabaco fumado, e os povos do, para nós seria o oriente, não sei, que seria os povos tucano, que usam os povos, digamos, desses grupos tucano, né, que usam o tabaco de cheirar, né, o rapé.
E eles usam também a mandioca doce, um tipo de mandioca brava, mas que eles chamam mandioca doce, que consomem, fazem bebida com essa mandioca, uma bebida que não é fermentada. São grupos que não usam bebida fermentada. Tanto que eles se reconhecem também como gente do tabaco, da coca e da yuca dulce. Então, estes grupos, né, a inícios do século XX, viveram um dos piores holocaustos da economia da borracha nas mãos da Casa Arana, uma empresa peruano-inglesa, que colocou no território da gente de centro seus centros de extração de borracha, usando a violência, a escravidão, os trabalhos forçosos, que chegaram a dizimar a população, levou quase estes grupos ao extermínio. Muitos dos clãs foram exterminados. E, no final, este evento, digamos, este evento, em parte, se tornou um evento da memória, digamos, um acontecimento fundacional, em certo sentido, da memória destes grupos, porque muitos destes grupos foram dispersos, né? A inícios, ao se cumprir 100 anos deste episódio, teve um movimento de recuperação da memória, em que as duas, como antropólogas, temos estado participando. No caso da Luísa, ele traduziu os informes de Roger Casement, né, que deram a conhecer ao mundo as atrocidades que foram feitas pela Casa Arana. Estavam guardadas, digamos, estas memórias. E também temos acompanhado os artistas indígenas que estão produzindo novas expressões escritas, imaginéticas de recuperação da memória. Este é um tema que vem sendo trabalhado por antropólogos como Juan Álvaro Echeverri e colegas da Universidade Nacional de Colômbia, sede Amazônia, em Letícia, como Marco Tobón, que ele tem trabalhado também um pouco essa memória. Voltando aqui para este mapa, então, no final da guerra entre Colômbia e Peru, em que se disputaram esse território, os colombianos retomaram o domínio, digamos, da extração de seringa desse território. Os peruanos, os seringueiros peruanos, os barões da borracha, saíram e levaram milhares de indígenas para a região do Peru, no Ampijaco, né, no sul. A força foi um deslocamento forçado. E nos anos 50 do século XX, muitos destes grupos buscaram retornar para seus antigos territórios pelo rio Amazonas e chegaram na região de Letícia, uma cidade que estava em crescimento, estava em desenvolvimento, e muitos deles decidiram ficar, negociar esse território com os Ticuna, que eram o povo que já há mais de 200 anos estava assentado nessa região, e eles ficaram aqui, né? Uma das questões interessantes neste processo, digamos, de diáspora, é que os vínculos entre as mulheres foram os que teceram este processo de reassentamento, né? Esses assentamentos atuais que ficam nesta região estão organizados por grupos de mulheres consanguíneas e seus irmãos, né? São grupos de mulheres a mais, suas filhas, irmãs, seus irmãos e homens que vêm de fora, outras etnias, o que contrasta com a ideologia tradicional, digamos, que é patrilineal, são grupos de homens que de uma linhagem, né, que moravam numa maloca, que é uma casa grande, com as mulheres vindas de outras partes. Então, estes grupos, a organização, digamos, mudou este padrão de residência, mudou, e hoje em dia são mulheres consanguíneas que moram juntas e formam vizinhanças e grupos de solidariedade. Então, conto isso porque nossas interlocutoras, as que vamos apresentar hoje, elas são mulheres que ocupam estas posições, as matriarcas destes grupos, né? Então, eu vou apresentar brevemente elas para vocês saberem. Essa região de Letícia, né, no sul da Colômbia, é uma tríplice fronteira com Peru e Brasil. E a comunidade onde eu trabalhei se chama Naimaira Naimek Ibre, o Pátio da Ciência Dulce, que fica a 11 quilômetros da cidade de Letícia. Então, uma delas é Teresa Fairito, mulher Witoto de clã Aimene. As duas, né, são Moni Fuerinho, Mulheres de la Abundancia, que é um conceito
é bem importante para esses grupos, é a mulher ideal, né? A mulher que produz alimentos, que é generosa, né? Que produz alimentos em abundância. E elas são essas mulheres, são mulheres da abundância, são generosas, alegres, orgulhosas de seu trabalho, de seus saberes, de sua memória. E então, bom, Teresa nasceu em La Chorrera, que é um dos assentamentos do Caquetá Putumayo, e emigrou a Letícia nos anos 70. Ela é filha de um reconhecido líder, Murui. E ela fundou, junto com outras mulheres, uma comunidade que se chama Nuevo Milênio. Outra das mulheres é Laura Alban Soria. Ela é do clã Gudon. Ela nasceu a início dos anos 30, em El Encanto, no meio da guerra entre Colômbia e Peru, e seus pais saíram fugindo quando ela era ainda um bebê, até chegar e encontrar as comunidades que estavam em Peru. E desde a segunda metade do século XX, ela mora com suas filhas na comunidade quilômetro 11. Nós vamos nos referir a elas como abuelas. Este é um termo, digamos, local, nativo, que se refere a mulheres e homens, abuelas e abuelos sábios, né, que têm conhecimento, que sabem aconselhar. Não tem nenhuma, necessariamente uma referência ao parentesco, né, mas é uma mulher sabedora. Eu pensei que era melhor não traduzir para anciã, porque anciã não tem a relação de parentesco, a abuela, né? Então, quando fala a abuela, não necessariamente é sua avó. E, finalmente, Francis Silva Zafir Ecudo, uma jovem estudante de artes visuais do pueblo Murui. Ela nasceu também em Letícia e, recentemente, Francis tem se interessado em aprender e receber a mensagem das mulheres maiores através das novas tecnologias da comunicação. Ela é uma artista, né? Ela trabalhou nessa ilustração desse livro que se chama La Yuca me ensinou a bailar, La Yuca me ensinou a dançar. Também vamos incluir conversações com outros interlocutores, como Oscar Román, Isaías Román, Dona Alicia Sánchez, que também têm sido grandes intelectuais Murui, publicaram livros com Juan Álvaro. Então, passo a palavra para a Luísa. Bom, então já apresentamos as nossas interlocutoras. E, bom, vejamos o tema principal, que é a friagem, né? Então, como vocês sabem, provavelmente, na região amazônica, especialmente na área do Sopé Andino, são chamadas friagens curtos períodos de chuva, forte e vento, em que a temperatura ambiente cai abruptamente, passando de 30 graus ou mais a 15 graus durante o dia e chegando até 10 graus ou menos, graus centígrados. Eu acho que aqui no Brasil também se chama friagem no país todo, então é uma coisa conhecida, não? E, geralmente, esses períodos de alteração climática duram entre 3 ou 4 dias e ocorrem principalmente no mês de junho e julho, tanto assim que a São João é um tempo de friagem, todo mundo sabe. Agora, nas cidades amazônicas, como Letícia, esses momentos de friagem são apresentados nos noticiários, nos jornais, como episódios perigosos, são fenômenos que potencialmente se tornam desastres naturais, justamente por causa que eles vão trazer doenças respiratórias, inundações, destruições de infraestrutura, devido aos alagamentos, os grandes ventos, perdas de colheitas e todo tipo de coisas. Então, a friagem é vista como algo que vai em contra dos interesses dos humanos. Mas, falando com as mulheres Murui, percebemos que realmente elas têm outro tipo de conexões, totalmente diferentes, que nos deixaram muito surpresas. Porque essas mulheres Murui, como Teresa e como Laura, elas nos falaram de uma cosmoclimatologia Murui, não? Que tem a ver com a menstruação. E a friagem constitui um elo central das forças e dos perigos latentes na coexistência de formas humanas e não humanas de menstruação. Tal como acontece com outros povos amazônicos, as mulheres e os homens Murui ensinam que a floresta amazônica é um sujeito. E, neste caso, especificamente, é uma mulher. E a friagem é a menstruação dessa mulher, desse mundo, como elas falam. Então, o significado da menstruação na vida das mulheres amazônicas é um tema muito caro para mim, como aqueles que me conhecem já sabem,
devido à minha própria experiência há mais de 35 anos, quando eu estava com o Sicopan e tive que respeitar a reclusão menstrual, que no começo eu achei indignante, mas depois pensei um pouco melhor, o que que está acontecendo? Por que isso aqui é tão importante para eles? Não? E, bom, em vários dos meus escritos, eu tentei entender o que é o sangue para as populações indígenas, né? E como essas concepções do sangue e da menstruação têm efeitos aparentemente invisíveis, mas muito poderosos, especialmente através do cheiro do sangue. Né? Porque, através de vários estudos comparativos com os Tiekopan e também com outros povos, e agora com os Murui, né? É podido compreender, até certo ponto, que o sangue, bem mais do que uma substância corporal, é uma relação. O sangue é uma relação, um fluxo de memória, alimentos e espíritos que opera dentro e fora do corpo, transportando conhecimento para todas as partes do corpo e também definindo o gênero das pessoas. Então, a questão do sangue, para mim, se tornou uma questão do tipo de conhecimento que é feito o corpo no sangue. Durante os rituais da puberdade feminina, que são festejados pelos Tiekopan, pelos Murui, como vamos ver, e entre muitos povos da Amazônia, ou pelo menos eram festejados, a primeira menstruação exige muitos cuidados para que as meninas adquiram corpos capazes, aprendam a ouvir os conselhos dos mais velhos e a praticar as regras de higiene, alimentação e comportamento que vão promover o bem-estar delas próprias e de todas as pessoas no redor e do ambiente. Então, cada povo, claro, tem práticas diferentes, mas há também algumas ressonâncias. Não? E como vamos ver agora no caso dos Murui, a maneira como a menstruação é conceptualizada na relação com o clima e a friagem tem tudo a ver com o conhecimento. Por isso, é o título da nossa apresentação, que tem a ver com tecnologias do conhecimento relacionadas à menstruação. Bom, do ponto de vista da metodologia, nós acompanhamos mulheres como Teresa e como Laura, gravamos as palavras delas e transcrevemos essas palavras, tentando manter o ritmo e a entonação das narrativas em espanhol. Bom, foi tudo feito em espanhol. E seguimos os caminhos dos saberes e as práticas pelas quais elas nos conduziram, né? Mostrando conexões que para nós eram novas, contingentes. Já que, para nós, a narrativa é um modo fundamental de expressão na qual os seres humanos organizam e moldam a experiência, dando-lhe significado. A narrativa é, antes do que nada, uma prática, uma atividade contínua, e, nesse sentido, dialogamos com Ingold, por exemplo, pensando que o processo de contar uma história estabelece relações em movimento. Então, um relacionamento, não, é uma coisa que vai ligar, que vai ligar através do caminho. Não vai ligar pontos pré-existentes, mas vai ligar através do caminho. E isso foi o que aconteceu com nós quando estávamos conversando, escutando as narrativas das mulheres. Mas uma coisa que é muito importante é que essas narrativas que tanto Teresa como Laura e depois o Franci compartilharam com nós, elas fazem parte de uma prática linguística do povo Murui particular, que se chama Yetarafue. Yetarafue é um gênero discursivo cotidiano que as mulheres e os homens falam em casa, na cozinha, em todo lugar. E é um elemento central das pedagogias Murui de criação dos filhos e formação das pessoas, homens e mulheres. A palavra Yetarafue pode ser traduzida literalmente como substância de comportamento, assim é como Juan Álvaro Echeverri traduz. Mas, no dia a dia, quando elas falam em espanhol, os homens e as mulheres Murui traduzem Yetarafue como palavra de conselho, no sentido de aconselhar, de dar aconselhamento. Na literatura antropológica, o Yetarafue tem sido apresentado como um discurso que expõe comportamentos considerados adequados e como uma série de prescrições e proibições, de regras, acompanhados de advertências sobre as consequências do descumprimento das regras,
Porém, como veremos nesta apresentação, depois de escutar o que as mulheres como Teresa, Laura e Franci contam sobre as palavras de conselho, vemos que o Yetara foi, não é tanto uma transmissão de regras e proibições, mas é uma orientação para desenvolver habilidades pessoais de discernimento e pensamento próprio, forças e defesas para trilhar a vida. Então, isso tem consequências metodológicas, porque os encontros que nós tivemos com Teresa, com Laura, foram encontros de aconselhamento, e que, em grande parte, nós, antropólogas, tomamos a posição da pessoa que é aconselhada, já que o Yetara foi, precisa de duas posições, a pessoa que aconselha, que normalmente é mais velha, e a pessoa que escuta o aconselhamento. Então, o tipo de etnografia que vamos mostrar aqui é uma narração do que acontece quando antropólogas se colocam na posição de escutar o conselho das mais velhas. As coisas que vamos comunicar aqui não são conhecimentos segredos, não? Eu acho que são conhecimentos que tanto Teresa como Laura acharam que era bom que nós escutássemos. E elas também sabem que estamos aqui apresentando esses conhecimentos para vocês. O que eu vou fazer agora, então, eu vou começar a narrar um pouco o encontro que nós tivemos com Teresa Faerito, que foi principalmente durante uma pesquisa desenvolvida pela Valentina. Ela me convidou a fazer parte da pesquisa, isso foi em 2009, em 2010. Era uma pesquisa sobre produção de alimentos na roça. E um dia, quando a gente estava na floresta, a Teresa estava falando das frutas, da produção, e aí ela afirmou: Tudo depende da lua. Então, como eu já tinha esse grande interesse na lua, eu perguntei, mas por quê? Aí ela foi contar para nós, né? Disse assim: a lua, veja, em tempos de lua escura, planta-se banana, cana-de-açúcar, tudo aquilo que dá minhoca. Não se planta nada na lua cheia. O que é plantado na lua crescente é mandioca, mas não quando a lua está cheia. Veja bem. Plantando 3 dias antes da lua cheia, aí você planta. Aí a mandioca dá tudo muito bem. E ela continuou dizendo: é a mesma coisa que quando você tem menstruação. Antes da lua cheia, você pode plantar tudo, porque isso vai produzir. Chegou a hora da lua cheia, você não planta mais, não planta nada. Lá passam 3, 4 dias e você começa a semear novamente. Aí, Valentina e eu ficamos muito curiosas, né? E por que você não pode plantar na lua cheia? E ela nos explicou que a lua cheia era uma época de menstruação, ou de purgação, de expulsar impurezas do corpo. E ela falou assim: dizem que nesse tempo da lua cheia há crescimento, é isso. E tudo tem que ser acomodado. Tem que podar as árvores para que cresça lindamente. Quando a lua está cheia, você conserta os animais. Por exemplo, uma galinha que é pequena e que não quer crescer, você tem que arrancar tudo. Veja, há algumas penas nas asas que têm sangue. Essas penas devem ser arrancadas também da cauda, para que o frango cresça melhor, para que ele não adoeça. As penas que têm sangue, você tem que arrancar. Abra bem o frango, veja bem. Quando você olha para suas galinhas, quando tem lua cheia, elas estão ensanguentadas, porque é lua redonda. Aí você começa a arrancar tudo. Então, imagina, eu e Valentina nunca tínhamos escutado essa história de galinhas que sangravam, deixando as penas cheias de sangue, né? E perguntamos: como assim? Elas menstruam? E aí a Teresa falou para nós: é claro, vocês dizem que são estudantes? Rindo, hein? Como é? Vocês não sabem? Isso é evidente. Ela falou para nós: os peixes menstruam. Eles menstruam como os humanos, sangue, soltam uma saliva. Eles têm seus donos, que é uma grande jiboia, e ela também cuida deles, tira essas impurezas. Como ela diz, tudo sai. Tudo joga fora a energia ruim e começa a crescer lindamente. E foi assim, então, que ela explicou essas palavras importantes, né? O mundo da menstruação. Tenha cuidado com essas árvores. Que não é só as galinhas, os peixes, é o mundo que dá menstruação.
Tenha cuidado com essas árvores. Jogam menstruação. Jogam. Quando é época deles estar menstruando, faz friagem. Isso é tradicionalmente. Faz friagem e chacoalhada todas as plantas. Passa um tempo, você olha e as flores vão estourando. Estão estourando, estão gestando, já para dar seus frutos. Já menstruou, está em gestação. Aí está o golpe do mundo. Então, para nós foi uma surpresa, nunca tinha escutado uma coisa semelhante, que o momento da friagem é o momento da menstruação do mundo, que tem semelhanças com o momento da lua cheia, porque é um momento de jogar fora as impurezas e aproveitar esse momento para fomentar o crescimento das plantas, das árvores e das pessoas. Além disso, não? Esses cuidados que são precisos durante a época da friagem, da lua cheia e da menstruação, também se aplicam para os seres humanos. E ela falou assim, a menstruação das meninas é algo sagrado desde os tempos antigos. A mãe está atenta quando o tempo vai começar, quando a menstruação da filha vai começar. Ela fica atenta. E nessa hora, ela não deixa dormir a filha muito. Ela não deixa ir para a cama. Ela não deixa sentar muito. Ela começa a acelerar o corpo, fazendo uma coisa, fazendo outra, trabalhando. E ela tem que fazer isso com leveza, senão ela vai ficar preguiçosa. Porque existem muitos tipos de mulheres. Olha, tem mulher que trabalha devagar. Parece que vai fazer alguma coisa, mas não faz. E tem mulher que trabalha com agilidade, porque o corpo já está acordado. A mãe fala para a menina, vai, faz isso, faz aquilo. Então, a menina tem o corpo pronto, ela vai receber essa energia, porque ela tem que aprender. Então, vemos que há uma semelhança, digamos, entre uma conexão, justamente, entre a lua cheia, a menstruação dos seres, a friagem e as práticas da menstruação das meninas e das mulheres, cada vez que elas menstruam. E que tem a ver com essa ideia de uma purgação, de jogar fora o que há de ruim, mas de aproveitar também esse momento para fazer crescer melhor. Não? E Valentina, ela mesma, quando fazia trabalho de campo, ela também conseguiu experimentar em carne própria. Quando chegam os momentos de friagem, todo mundo tem que trabalhar. Assim como a menina, quando ela está menstruando, ela tem que trabalhar, fazer muita coisa, agilizar o corpo, isso acontece com todo mundo, com os homens também. Quando faz friagem, todo mundo tem que levantar cedo, tem que tomar banho, aí tem que começar a fazer todo tipo de coisas, tem que descascar a mandioca, preparar a comida. Consideram que se durante o tempo de friagem as pessoas ficam, como elas falam depois, enrolados como uma cobra e mortos de frio, aí é ruim, porque se você, no tempo de friagem, você fica enrolado numa cobra, como uma cobra, assim, no seu cobertor, quem vai aproveitar toda essa energia da friagem vão ser só as árvores. E é necessário que os humanos também aproveitem dessa energia. Então, por isso que ela disse, nós não podemos só ficar aí aconchegados, abrigados. Porque o que a gente estaria fazendo? Nada. Nada. Esse monte de energia estaria se perdendo. E por isso que é preciso aguentar, como ela diz. É preciso aguentar, encarar o frio e agilizar o corpo. Então, vemos que essa ideia, essa relação entre a lua cheia, a menstruação, a friagem, e aproveitar esse momento, que tem muitos perigos, mas também tem muitas potencialidades, é uma ideia que... Que bom que atravessa esse aconselhamento que Teresa estava nos apresentando através do trabalho de campo. Quando as temperaturas estão baixas, esses momentos de friagem, é necessário aproveitar, porque depois, graças a todo o trabalho que vai ser feito de limpeza, vai ter abundância de frutos. Não? Essa ideia de ser mulheres e ser pessoas da abundância que é tão importante para as mulheres murui. Mas também é um momento muito perigoso. É um momento perigoso por causa do cheiro da menstruação,
que é um cheiro que pode causar doenças, e também porque durante o momento da menstruação há mudanças que se fazem entre os seres da floresta. Por exemplo, ele dizia, durante a friagem, ninguém pode ir caçar. Ninguém pode ir de caçada, especialmente não pode caçar as grandes presas, como a anta. Porque, nesse momento, as antas elas se reúnem também para menstruar e conversar entre elas como os seres humanos. Aí a Teresa ela me contou assim, anta, nossos avós nos proibiram, porque anta é humano, ele é humano. Todos os animais que vocês olham são todos humanos. Eles entendem, falam como nós. Nos tempos de friagem, eles se reúnem, assim como nós, sentam e conversam entre si. Eles cantam, dançam. Todos esses animais entendem. Assim como você fala espanhol, você fala, grita com eles também, eles falam, entendem tudo. Esses animais, durante o tempo da friagem, eles se tornam humanos. E até parece um parente seu, um tio, um avô, um amigo seu. Então, vemos que os tempos de friagem são tempos muito perigosos. Há uma ambivalência, uma ambiguidade dessa friagem, dessa menstruação do mundo. E, como disse a Teresa, a menstruação é a parte mais delicada de nós, onde prejudica todo tipo de doença. Todo tipo de enfermidade. E pode matar as pessoas. Ela diz, o cheiro da menstruação é violento. Você talvez não sente, mas outra pessoa sente. Uma pessoa doente sente. Você sente aquela energia ruim que está no corpo. Você vai até o outro e essa energia ruim entra no seu corpo. E aí você começa a ficar doente. Então, vemos que essa menstruação que é tão potente é realmente perigosa, por um lado, e, ao mesmo tempo, é a fonte da renovação e da energia que vão produzir abundância de alimentos e de relacionamentos. Aí, quase para terminar essa conversa, a Teresa nos falou do que ela chama a menina moderna. Ela nos disse, a menina moderna é uma menina que não escuta mais os aconselhamentos, que não pratica mais os resguardos, as dietas da menstruação e que não entende que a friagem não é simplesmente uma questão de temperatura, mas que a friagem é um momento de conexão entre todas as espécies. A menina moderna hoje, como ela diz, essas meninas modernas não prestam atenção. Ela quer andar como ela quer. Ela está lá fora com o sangue. Ela não se importa se ele está manchando. Não, ela não se importa. Ela vai e caminha. E para a Teresa, essa menina moderna, imagino que ela se referia também a nós, né? Ainda que não somos tão meninas, mas nós caminhamos por aí quando estamos manchando sem saber. E ela diz o resultado é doença, entendido como uma forma de preguiça, especialmente, e uma falta de abundância, e também com uma desregulação do clima. Quando nós falamos com Teresa, como digo, no ano 2010, ela nos falou do problema nesse momento que as friagens não eram suficientemente fortes, que não chegava a fazer suficientemente frio. E para ela esse era um grande problema, porque o efeito de purga, de limpeza das chuvas, não era suficiente. Então, ela diz, chove um pouco, mas as árvores continuam carregadas de sujeira. Você precisa de um frio forte, muita chuva, para toda essa sujeira ir embora e aí depois crescer. Mas isso é o que acontecia há 10 anos. Né? Agora, o que está acontecendo na Amazônia, no Peru e na Colômbia, pelo menos, é que há muitas friagens. Só nesse ano, no Peru, eu acho que já se registraram mais de 60 episódios de friagem, e muito fortes, e muito desordenados. Não é só em junho e julho. Pode acontecer em qualquer momento do ano. Então, eu vou parar por aqui, e agora eu vou passar a palavra para Valentina, quem vai olhar com mais detenimento, com mais detalhe, as práticas da primeira menstruação, em particular, e os aconselhamentos que Laura,
recebeu da avó dela e que Laura deu para a Valentina. Não terminamos. Continuamos. Não terminamos. Então, pensamos aqui a menstruação como uma técnica corporal, né? Que, se bem pertence aos corpos femininos, afeta, conecta e envolve compromisso e a responsabilidade de pessoas de todos os gêneros. E então, seguindo a proposta de Tim Ingold, de que nomear uma técnica é sempre invocar uma história, e entendendo a menstruação assim como uma técnica corporal, vou começar com uma história que me foi contada pela abuela Laura sobre a sua primeira menstruação. No ano de 2005, estávamos caminhando para um antigo roçado de Laura na procura de pupunha. Paramos no caminho para descansar e comer um macambo. Sentadas num tronco, ela me disse que sua avó dava para ela essa fruta enquanto lhe dava os conselhos para ser uma boa mulher. Ficou em silêncio por uns segundos e disse: graças à abuela, seu corpo não consegue ficar quieto. Tem que estar sempre se movimentando, fazendo coisas. Assim me acostumei, disse ela, e começou a me contar como foi quando teve sua primeira menstruação. A abuela estava atenta, pois sabia que no corpo da Laura iria ter menstruação. Assim, no dia que a Laura sangrou, ela foi avisar: abuela, saiu essa coisa do meu corpo, o que que é? E a abuela respondeu: durue, sangue. Senta, dieta, vou te falar. Desde hoje, não vai tomar nem uma gota de água. Falando isso, a abuela começou a rezar, rezar, rezar. Pegou pimenta raigo, uma pimenta bem forte, a partiu em pedaços e passou na língua da menina. A saliva que começava a gotejar foi recolhida pela abuela, conjurada e jogada no fogo para que Laura não fosse uma menina comilona e tirar toda a sujeira de sua língua. Bem às 2 da manhã, levou ela para a quebrada tomar banho e ganhar mais força. Filha, daqui para frente, teu trabalho é esse: cultivar, plantar amendoim. Antes de sair às 4 da manhã, deu para ela beber caldo de amendoim amargo, muito amargo, muito amargo, que a fez vomitar para purificar seu corpo e tirar toda a mucosidade que deixaria ela preguiçosa e doente. Com essa aguinha, também lavou sua cabeça. Depois, chá de manjericão rezado para esfriar seu espírito e sarar. Depois, deu de beber suco de mandioca doce, que Laura segurou na boca e cuspiu numa cuia, que a abuela enterrou no lado da roça. Assim, a abuela foi tecendo os entrelaçamentos do corpo da menina com as plantas. A pimenta, o amendoim, o manjericão e a mandioca são as aliadas que constituirão seu merck, sua força para se defender na vida. A abuela assoprou, assoprou, assoprou o corpo da Laura, tirando todas as doenças. No sopro, no ar que sai de dentro de seu corpo, ela deu para a menina a imagem de seu próprio corpo, que formaria o corpo da menina. Para onde ela fosse, sempre iria com essa proteção, essa sua imagem. A abuela falou para ela: daqui para frente, você não vai comer bicho grande, não. Não vai comer anta. Não vai comer tateto, não vai comer paca, não vai comer tambaqui. Uma dieta faz bem para a gente, me disse ela. Olha, assim fizeram comigo, assim como estou te falando. Por isso, como eu mesma digo, por isso que me fizeram até agora, esse pensamento está comigo. Depois das rezas, o fluxo do sangue de Laura diminuiu. Sua calcinha só manchava um pouquinho. E assim foi para toda a vida dela, me disse Laura. Assim que as sementes da amendoim já estavam prontas para plantar, ela diz: pronto, vamos para a roça. Esse roçado tu vai começar. Esse é toda para ti. Sem olhar ninguém, sem se queixar do sol, sem se queixar de nada. Só faz assim, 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 meia hectárea. Sem levantar a cabeça. 4 dias se passaram em que a abuela e o abuelo intensificaram os conselhos para Laura. Dormiram pouco e mantiveram seus corpos em movimento. Laura, de vez em quando, reclamava e recebia uma bronca. Então, ela seguia as indicações da abuela e copiava seus modos de fazer.
Arranca raízes de mandioca, replanta as manivas, descasca as mandiocas, coloca no cesto bem cheio e grande, pendura na cabeça e carrega até a casa. Lava as mandiocas no riachinho, deixa na água até que amanhece bem espumoso e apodrecido. Escorre a água e coloca para amassar. Espreme, amassa no chipichi e amassa no machucador. Cozinha a noite inteira o caldo de mandioca com pimenta. Deixa reduzindo, aviva o fogo, até que canta o pássaro para o rio, avisando que amanheceu. De manhã, a abuela busca lenha e acende o fogo e coloca no forno onde joga farinha de mandioca para fazer o beiju. Laura descreve minuciosamente o movimento da mão da abuela apertando a massa no forno. Ela observava concentrada com sua pequena mão e imitava o movimento, sozinha no outro forno. A abuela disse a ela, sim, assim está bem, assim é, filha. Agora com você ninguém vai brincar, tu vai crescer uma mulher bem corajosa. Ela reflete sobre essa memória e me afirma. Bom, aí está fazendo, né? É por isso que hoje penso, quantas coisas já aconteceram na minha vida. Se não fosse por isso, eu estaria morta, mas aqui estou. Sua saúde, seu bem-estar, suas habilidades para atuar em circunstâncias e contextos diversos, assim como para enfrentar adversidades que a vida coloca em frente, derivam da força vital com que os abuelos formaram seu corpo, passando seu hálito, assoprando e aconselhando, assim como da interpenetração com as plantas cultivadas através do trabalho. Como Laura disse, essa é a fonte de sua autonomia. Tu vai crescer uma mulher corajosa, ninguém vai te dominar, porque teu ouvido está cheio de conselhos. Já você está carregando, carregando no sentido de uma árvore pronta, né, com o necessário para dar seus frutos durante a vida. O antropólogo Juan Álvaro Echeverri, ele analisa os princípios básicos da comunicação. O Murui, né? Um é que a comunicação para seus grupos é um poder. É um poder que pode matar ou pode curar. É uma linguagem, isto porque a palavra executa. A palavra é possuidora de ação. A força da palavra, então, não vem unicamente do enunciado, da mensagem, sino principalmente do hálito, o haiguji, a força vital que vem do ar, do vento que sai do dentro do corpo da pessoa que assopra. Outro dos princípios, talvez o mais importante, disse ele, é que tudo fala. Não só os humanos com sua linguagem articulada, sino que a atmosfera, os animais, a comida fala. Então, a força de uma palavra de um abuelo ou uma abuela vem do seu hálito, que por sua vez provém de sua experiência corporal, das substâncias que produzem. Então, seguindo o relato de Laura, 4 dias depois, ao terminar as atividades da menarca, a abuela falou, agora sim já se acabou. Hoje, tu já é mulher. Hoje, o que tu fez já acabou. Tens o cesto cheio de pimenta, amendoim tudo plantado. Já fez teu beiju de mandioca. Teu corpo estará bem sempre. Tu vai ser bem valente. Agora que falta? Agora não vai ser como a vespa. A vespa onde come, come lá sozinha, não convida ninguém. Uma menina que cresce, pensa em sua família. Algum dia, uma abuelita ou um abuelo chega de teu corpo. Do que tu faz, tens que convidar ele. Não vas falar que esse velho não serve para nada, não. Cala tua língua. A esse abuelo vas dar o que tu comes. Uso é a abuela, o que eu como vou te dar. E a abuela te disse, ai, Isa, filha, que delícia. Essa é como a bênção que ela te está dando. Tudo que ela te fala te chega, porque teu corpo já está feito. Teu corpo tem como uma imagem. Teu corpo está carregando. E isso junta para ti. Tu estás curada, já estás feita. Se vem um órfão, não tem que comer, tu tens que acolher ele e dar algo. Assim, tu está indo em frente. Então, o conhecimento que na menarca se encarna no corpo é composto pelo engajamento com as plantas e o hálito dos maiores e exteriorizado na produção de alimentos e na sua generosidade.
Uma mulher demonstra sua força oferecendo alimentos, mandioca, amendoim, pimenta com peixe e outros, o que, a sua vez, gera retribuição de comida e bons relacionamentos das pessoas para com ela. É um conhecimento que cria e estabelece relações através da compartilhar alimentos. Uma das formas em que se chama uma mulher com a primeira menstruação é Tuihikaide, se abriu, ou Hunyorutaka, mulher partida ou aberta. Nesta abertura está a força da menstruação, pois estar aberto permite que o conhecimento entre, penetre suavemente e se fixe no corpo. Por isso, tudo o que se faz nesses dias fica incorporado e forja as bases que formarão a mulher. A cada nova menstruação, o fluxo de sangue corporifica este conhecimento que elas têm adquirido de seus maiores. Nesse caso, os homens que estão perto de uma mulher menstruada também têm que sentar e aprender. O homem, disse Alicia, a uma abuela, o homem aprende rapidamente a ciência aberta. Por isso, eles devem aproveitar essa força que dá a menstruação e trabalhar concentrados, sentar-se no mambiadeiro. É o espaço cerimonial, né, onde eles conversam. Mas esta abertura, como a Luísa falou, também implica perigos. As doenças, os animais e espíritos podem entrar e fazer adoecer. Por isso, os conselhos também estão dirigidos a orientar a atenção para saber reconhecer os perigos. Como mostra uma colega, Victoria Lasprilla, na sua tese, o abuelo Oscar insiste sempre na importância do discernimento, pois no caminho sempre vão apresentar-se falsas ilusões, distrações, vaidades que não vão permitir que cheguemos no verdadeiro conhecimento, que é o cuidado e respeito dos demais seres, para poder aumentar e reproduzir a vida. Dos ciclos da vida, o florescimento é o processo mais visível e odorífero, forte e transcendente. Quando uma flor se abre, começa a polinização e a fertilização. Seu aroma avisa que os frutos estão chegando. Para os murui, a menstruação é uma floração. Como uma flor, quando se abre, a menina menstruada exibe seu aroma, avisando que algo mudou, que ela está formada. A mulher menstruante, então, se nomeia como Hajetango, mulher que hace oler. Esse cheiro não é um índice de um processo natural em que a mulher emana passivamente algo que pode ser percebido. Pelo contrário, Hajetango refere-se a um agenciamento, a uma ação da mulher. Da mesma forma que na preparação de um baile, a mulher produz cheiro de massa de mandioca quando prepara o beiju, atraindo as pessoas para o baile. Numa conversa com os abuelos Oscar, Alicia e seu filho Isaías, eles me falaram. Alicia fala: a menstruação é uma força. E Oscar Roman responde: se chama amor. Isaías fala: se a mulher dietou, essa menstruação energiza e limpa os homens. Mas se um homem se comporta mal ao lado de uma mulher menstruada, se ferra. E ferra ela, se fecha ou se abre. E Oscar responde: por isso eu digo, ciência é. Esta é uma declaração poderosa do abuelo Oscar, em que ele nos ensina a relação da menstruação como uma ciência chamada amor. O cheiro, disse ele, é uma notícia, comunica, é uma linguagem, um conhecimento inscrito por vias da corporalidade. Produzir esta substância que pode ser percebida pelos outros é produzir conhecimento, conhecimento vital para a existência. Por isso ele fala, né, em outro texto, mulher científica, mulher menstruada. A palavra usada para expressar, por exemplo, entender em murui é kakadu. Seu significado também dá pistas sobre essa relação entre o cheiro e o conhecimento. Juan Álvaro nos explica: para entender um discurso, kakadu, não é necessário entender nos términos que nós entendemos o português ou o espanhol. Entender é melhor traduzir, kakadu é melhor traduzido como sentir com o coração ou com a nariz, cheirar e entender. Então, voltando para o Getara, foi como falamos, o Getara foi é mais uma forma de orientar, né? De transmitir as forças
e as defesas no corpo das mulheres. Quando terminam os 4 dias do resguardo em movimento da abuela, a abuela Laura falou para ela: agora sim, vem teu conselho. Laura, cansada, pediu à abuela: abuela, chega, não mais. E recebeu uma bronca: não, falou a abuela, e começou a cuspir na orelha dela, falando: cacadô, cacadô. Cuspia assim na orelha. Laura me conta: era como se cuspisse no meu ouvido, mas ela estava me dando esse conhecimento com esse ar. E a abuela segue: filha, não vai ser preguiçosa, porque preguiçosa te leva para outro mundo. Nesse momento da história, Laura muda de personagem e se torna a abuela que aconselha. Ela fala assim: primeira menstruação, você vê essa coisa no teu corpo, você senta, sozinha, pensar: como eu estou? Que força vou levar? Que ideia vou levar? Mais tarde, até onde eu vou? Que pensamento vou ter? Que sentido vou levar? Para ter tudo isso, eu vou fazer. E como posso dietar? Agiliza teu corpo. O que os outros falam não dá importância. O que os outros contam, palavras, não importa. Não sente que tinha até dominar o que você quer. Nesta primeira parte, então, há um convite a um diálogo reflexivo em que a menina tenha consciência da força que ela quer para si mesma. Ela disse: que pensamento vou ter e que sentido vou levar? Aconselhando para que se dedique concentradamente no seu propósito, sem se distrair pelo que os outros falam. Depois ela continua com um tema que chamou minha atenção, já que anos atrás ela enfatizava no modelo tradicional de casamento, na vida em família, na complementariedade, na roça que se faz homem e mulher. E nesse conselho ela é mais reflexiva sobre sua própria experiência de vida, aconselhando as suas descendentes a partir desta, e fazendo maior ênfase na autonomia e no risco da fragilidade das relações conjugais. Ela continua. Bom, não está aqui. Não vais esperar homem, nem irmão. Você faça sozinha para que você aprenda. Faz teu próprio cesto. Pega teu cesto, vá na quebrada, pega camarão, caranguejo. Na tua cozinha não vai te faltar panela. Faz teu caldo de mandioca com pimenta, não te falta tua comida. Então, tu é uma mulher caçadora. E tece teu cesto com boca grande. Vai numa quebrada bem cedo e toda classe de pescado entra no teu cesto. Esse é teu marido. Não esperes homem. Homem te estraga tua saúde, teu conhecimento, tua vida. Aí, esse homem vai te falar outra coisa. Aí vas estar perdendo. Não. Faça sozinha o que tu é. Faça, trabalhe, não vai te faltar. Se tu vais crescer como um homem, pega teu machado, teu facão, vai a roçar e vai capir. Assim não vai te faltar mandioca, nem abacaxi, nem inhame. Isso tudo é teu. E mais tarde, algum dia, vai ter teus filhos. Se tu queres, se tu não queres, segue sozinha. Cria teus cachorros e leva eles por aí. Eles matam um animal e estão aí, está tua comida, não te falta. Esse é nosso Nabal. Quer dizer, nosso cachorro companheiro. Não espere homem. Mais tarde te fala: eu te consegui, assim tu é, assim tu é, assim tu é. E vai te insultar. Desse aí não busca, não. Eu sou tua avó. Olha aí, está teu avô. O que temos, conseguimos juntos. Vivemos os dois, estamos bem. Não nos deixamos. Se um dia um homem vai te buscar, não aceita. Fala para ele: eu vivo sozinha, assim, porque não tenho necessidade. Se te visita, não corras atrás dele. Quando passe, chame e dê de comer. Não busque homem, não, não. Ele vai colocar em você sua ideia. Não dê ouvidos, porque ele está mudando tua palavra. Vai te desviar. E assim você vai viver. Assim se eleva, assim se cresce. Como falei, cada mulher aconselha os seus descendentes de acordo com sua experiência de vida, com os contextos em que ela anda. Laura é uma matriarca de um grupo de mulheres, como já falei, e ela mora com suas filhas. Ela teve filhos com vários homens, mas nenhum mora com ela atualmente. E alguns ela teve que criar sozinha. Assim, ela está falando desde um contexto de fragilidade de relações conjugais, de uma intensificação da violência doméstica. Não está negando as relações conjugais, mas frisando a importância de ser uma mulher autônoma, que pode viver com seu próprio trabalho. Esse é teu amendoim.
Laura, expressa um contexto onde ainda tinha os recursos para seguir detalhadamente muitas das práticas, mas com a mudança da história, dos territórios, a diáspora após a economia da seringa, a educação obrigatória nos internatos católicos, a migração para as cidades, as experiências da menarca mudam. Por isso, não seria correto usar o relato de Laura para explicar o ritual da menarca Muri, ou reduzir o ritual a uma sequência única de determinados passos. Ao falar com outras mulheres, as ações que fazem sua mãe, sua avó ou sua abuela nunca serão as mesmas. Estas dependem dos recursos que tinham à disposição e de suas próprias experiências de vida, reorganizando de forma criativa as ações e os conselhos para poder proteger e dar força ao corpo de suas filhas nos contextos e esferas de vida contemporâneas. Mas sempre que possível, amendoim, pimenta e mandioca, e mantendo este vínculo com as plantas. Em casos extremos, como as mulheres que menstruaram estando internadas nas escolas católicas regionais, a lembrança do conselho de suas mães de manter o corpo em movimento era o que dava a elas a força. Então, agora vou passar para a Luísa, que vai falar deste trabalho. Então, como vimos nesse depoimento, eu acho muito poderoso da Laura, realmente a menstruação é uma coisa complicada, varia para cada mulher, mas certamente reduzir as práticas da reclusão menstrual a uma ideia de subordinação feminina, universal, como tem sido feito tantas vezes, eu acho que é algo que não pode ser mais considerado como algo válido para nós na antropologia. Como vocês sabem, há muito tempo já, quando eu venho trabalhando com isso, eu também estava inspirada pelas pautas colocadas pela Joanna Overing, já em 1986, nesse artigo que se chama o Catch-22. Quer dizer, essa situação em que você perde ou perde, que é a situação em que muitos estudos que procuravam nessas práticas menstruais índices da subordinação universal da mulher, Overing tentava dizer, não, é uma situação em que a mulher ou bem perde, ela não tem como ganhar. Né? E ela argumentava justamente que se os estudos das práticas menstruais na Amazônia quisessem evitar cair nessa obviedade de sentenciar as mulheres ao banco dos perdedores, no jogo do prestígio contra os homens, pois deveríamos distanciar-nos das suposições teóricas do patriarcalismo, e beber diretamente na fonte dos entendimentos dos povos amazônicos sobre as pessoas e seus corpos feitos por pensamentos. Na concepção que Joanna retoma do povo Piaroa, do Orinoco da Venezuela, por exemplo, nas práticas menstruais, as meninas elas adquirem colares, que são feitos de contas, de conhecimento sobre a menstruação. Ela coloca claramente que realmente a menstruação é uma questão de conhecimento, não uma questão de subordinação. Isso não quer dizer que não há aspectos de hierarquias, que não, como vimos agora, no caso bem prático da Laura, que consegue tornar o aconselhamento da primeira menstruação numa verdadeira mensagem de autonomia feminina, né? E não precisa mais de homem, porque ela tem o conhecimento da menstruação para produzir tudo o que ela precisa. Então, essa noção de autonomia, também, eu acho que é uma questão muito delicada, muito importante, e como vimos nesse Yetará foi, que, por um lado, definitivamente, é um discurso que... E eu acho que também a Valentina, na maneira de falar, né, ela retomou um pouco a performatividade, né, das mulheres, muro, aí, a maneira como elas falam. Então, o discurso é muito forte, mas é um discurso que não tem por objetivo ensinar obrigações e regras. Tem por objetivo orientar a pessoa, de maneira que essa pessoa vai desenvolver um discernimento próprio, ou talvez, como a Joanna Overing já falava há muito tempo, um pensamento próprio, que consiste nessa noção de uma autonomia pessoal, aunque talvez a palavra autonomia não é a melhor. Eu acho que essa ideia de discernimento próprio é muito boa.
E também é muito boa a maneira como os próprios muros falam dessas mulheres que receberam essas contas de conhecimento da menstruação, que são contas que colocam no corpo e também colocam dentro do corpo. Essa ideia que é uma mulher científica. Então, toda mulher que menstrua é uma grande científica, ou pelo menos quando ela respeita os resguardos e consegue desenvolver seu próprio discernimento. E esse discernimento tem a ver com técnicas corporais. Não? A Valentina também mostrou todos esses detalhes, como se produz o beiju, não? Como se vai para a roça. Todas elas são técnicas produtivas que fazem parte das técnicas corporais, que são ensinadas como técnicas menstruais. E, ao mesmo tempo, essas técnicas menstruais são técnicas que se relacionam com o resto do mundo, que também menstrua, e são técnicas do cheiro, tá? São técnicas olfativas, são técnicas que nos trazem toda uma dimensão de uma ciência do cheirar, tanto de cheiros perigosos, de fedores repulsivos, quanto de cheiros de aromas que vão atrair para o amor e para a abundância. O hálito das pessoas, o cheiro que sai diretamente do corpo e que vem cheio dessas plantas, desses saberes, desses resguardos. E, bom, já para terminar, vamos nos perguntar, então, o que acontece, então, com essa menina moderna? Não? Essa menina moderna que, como a Teresa falou, a Laura também fala, às vezes, não presta atenção ao aconselhamento, não quer mais passar pelo ritual da menarca, que, como vocês viram, é bravo, tem que aguentar, não é fácil. Não? E, bom, o que é muito interessante é que, como parte dessa pesquisa que desenvolvemos agora com a Valentina entrou em contato com a Franci, que é uma menina nova, que estuda na universidade, ela estuda desenho, e no começo ela não tinha nenhum interesse no tema da menstruação, mas quando ela escutou a pesquisa da Valentina, ela ficou fascinada. E é muito interessante, porque através de novas tecnologias, através da computação, do desenho, ela criou uma, eu acho, ou nós achamos, uma nova forma de yetarafue, não? Uma nova forma de comunicar esse aconselhamento. Não? Então, essa menina moderna, estamos vendo aqui a obra dela. Um minutinho, vou ler aqui o que ela nos conta sobre essa obra, que foi selecionada pelo Museu do Banco da República da Colômbia, não? E onde são expostas as obras de arte de Colômbia, ela foi selecionada como a obra do mês. É muito interessante, porque ela subitamente descobriu essa possibilidade de expressar um yetarafue das abuelas, não? Através de novas tecnologias e de obter um reconhecimento que, de outra forma, talvez não teria chegado até ela. E ela fala assim: nesta obra, é possível ver uma mulher carregando a colheita de mandioca no seu cesto e uma menina carregando as manivas de mandioca, representando assim a transição de menina para mulher através da semente e da colheita, com uma linha de cor verde que circunda seus corpos como símbolo de fertilidade, vida e energia feminina. A cuia representa o poder feminino e a cesta para recolher pensamentos, conhecimentos e memórias. Na parte superior e inferior da obra estão algumas palavras com as quais a artista compreende o significado da menstruação e da vida a partir da sua perspectiva de mulher murui. Então, bom, com essas palavras sobre a obra de Franci, eu acho que deixamos assim, em aberto as possibilidades de novos conhecimentos de mulheres científicas do povo murui, e esperemos que essa ciência do cheiro, essa ciência, essas tecnologias do corpo
e essas tecnologias do olfato vão continuar em abundância. Obrigada. Gente, muito obrigada pela presença de todos até agora. A gente vai encerrar, porque realmente hoje foi um dia que ultrapassou um pouquinho o nosso tempo, né? Estamos cansados, cansadas, e amanhã tem mais. Então, agradeço muitíssimo a Luísa e a Valentina, e agora a gente continua conversando aí nos corredores, nos bares, enfim. Boa noite.